Roma. Tomar um peão aí. Eita, forjado, hein? Vamos lá para o Canduva. Passando para tua pé. Vamos descer a Itapura. Porque a moda dos boyzinhos agora é a Hungria. Você vê um boyzinho, tá ouvindo Hungria. Aê, paga de rap. Mano, Hungria é da hora, mas rap é Racionais, tu. Mas ela é da hora, hein? Já colei ali. Passou pela vermelha lá. Hã? Os policiais lá, você viu? Nem vi. Nem viu? Mas tava onde os policiais? Ixi, nem vi. Rocan? Ai, eu ia dar o grau ali, ainda bem que eu não dei, hein, mano. Eu vi você. Foi caralho.
Ainda bem que eu não vi, tio. Nem vi. Já pensou, mano? Eu dar um grau ali, nem vi os polícia. Pior que tem, hein? Mas tá patinando a embreagem agora. Tá embaçado. Vai pegar pra direita aqui ou vai pra esquerda? Eu vou pra cá. Morou. Ah, tem que ficar ligeiro, mano. Pode vacilar, não. Vem. Essa aqui de terceira, ela vem chegado também. Trocar a embreagem pela segunda vez já. Corre, corre!
radar, tem que ficar ligeiro. Escondido ali nas árvores, ó. Olha o bagulho ali, ó. Deixa eu passar aqui, ó. Passar onde você vê uma fita só no chão, aí você não toma multa. É meio que na emenda. Na emenda das faixas, tá ligado? Parar no Habib's aqui pra comprar a esfirra. E é isso aí, no próximo vídeo a gente faz mais uma baguncinha. Valeu, abraço, boa noite aí pra todo mundo. Deixa um like aí, compartilha se puder. E é nóis, abraço.